Três pontos da reflexologia que melhoram o excesso de preocupação e de ansiedade. Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui Dr. Anderson do canal Visão Holística. Eu espero que vocês estejam todos bem. Hoje nós vamos aprender aqui três pontos da reflexologia que melhoram o excesso de preocupação, o excesso de pensamento e também a ansiedade. Você conhece alguém com esse problema? Talvez você esteja passando por esse problema. Sabia que existem maneiras naturais de auxiliar na sua melhora? É isso que a reflexologia podal chinesa vem para te ensinar, como ela é alicerçada nos conceitos da própria medicina tradicional chinesa, que é milenar, que traz conceitos que ligam o físico e o emocional, mostra como eles se entrelaçam e como um influencia o outro. Você aprendendo e tendo esses conceitos, você consegue cuidar de você, dos seus familiares e dos seus clientes de uma forma diferenciada, uma forma que vai fazer ali total sentido e trazer grandes resultados. E eu te convido a ser nosso aluno. O link do nosso curso completo está aqui na descrição. Mas vamos lá, vamos aprender então esses três pontos. Aqui, pessoal, nós estaremos falando do elemento terra. Isso você aprende lá no curso, tá? Elemento terra. Nós temos cinco elementos. Hoje nós vamos falar do elemento terra. Esse elemento, ele tem ali três órgãos, tá bom? Que cuidam da preocupação, da ansiedade, do excesso de pensamento, certo? O primeiro ponto que você vai encontrar nos seus pés aí é o ponto do estômago. Esse ponto está relacionado com a preocupação e com a ansiedade, pessoal. E ele é presente nos dois pés na mesma altura. Já o segundo ponto, também presente nos dois pés, é o ponto do pâncreas, que fica um pouco abaixo do ponto de estômago. Cuidar do pâncreas vai estar cuidando da sua preocupação e da ansiedade. É um conceito muito simples que faz a diferença. A pessoa sente a liberação, sente o alívio daquela emoção quando esses pontos são trabalhados. E o terceiro ponto é encontrado apenas no pé esquerdo. É o ponto do baço, pessoal. Esse ponto também está ligado à preocupação e à ansiedade. Faz esse estímulo aí de um minuto em cada um dos pontos que eu mostrei para vocês aqui hoje. Tá certo? Então nós temos pontos ali presentes nos dois pés e temos um ponto específico presente em um dos pés apenas, né? No pé esquerdo, ponto do baço, tá bom? Anotar essas dicas? Faça um minutinho de massagem em cada um desses pontos, pode fazer diariamente e você vai ter bons resultados. Quem quiser se aprofundar, o link está aqui na descrição. Eu vejo vocês na próxima semana. Um forte abraço e até lá!